Alterações hormonais, transformações no corpo, muita mudança de comportamento. Estamos falando dos adolescentes, jovens que passam pela etapa intermediária do desenvolvimento humano entre a infância e a fase adulta. Etapa do primeiro beijo, das primeiras mudanças e de muitas dúvidas. Período marcado por transformações. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, a idade definida do início e fim da adolescência ocorre entre os 10 aos 20 anos de idade. A pré-adolescência, que seria de 10 a 11 anos, que é o início da adolescência. Ah, o período central da adolescência, que seria de 12 a 16 anos. Né? E a adolescência, é o período final da adolescência, que seria dos 17 aos 20 anos. Né? Na pré-adolescência, seria uma fase de transmissão de valores, né? Eu seria, eu diria que seria a, a fase uh, onde os pais é, é bom usar o objeto intermediário, por exemplo, de filme, filmes é uma fase onde as crianças ainda escutam, elas gostam de escutar porque eles estão uh, na primeira fase eles estão uh, eles querem ser reconhecidos eles estão na fase de aquisição de valores, né? Uma busca de autonomia. Na segunda fase eles já estão na fase de instabilidade emocional, então é uma fase onde eles não escutam muito. É uma fase muito importante que nós demos exemplo. Eles vão escutar, eles vão olhar o exemplo. E a terceira fase é uma fase de juízo e raciocínio moral. Então aí volta a uma fase aí quando eles já estão entre 17 e vinte anos, onde se pode realmente conversar. Uma conversa mais uma vez não nos modelos de, de sermão, mas nos modelos do o que você acha. Né? Eu penso assim: o que você acha disso? Ouvi o que eles têm também, porque é uma fase muito importante deles estarem podendo se colocar como pessoas. Para a psicóloga, os pais são essenciais para que os conflitos na família não aconteçam. Então é muito importante é, escolher. Ter um bom relacionamento com os pais, e isso é uma escolha, por mais difícil que seja, eu escolho ter um bom relacionamento com os meus pais. É, com certeza, o primeiro passo para ter uma viagem maravilhosa. E o oposto também é real. Começar com um mau relacionamento com os próprios pais é, um, é, é muito provável que você tenha problemas de relacionamento, uh, em todos os sentidos, com o seu futuro marido ou esposa, namorado ou namorada, e aí por diante, seus futuros filhos e etc alguns pais encaram junto com os filhos a fase usando uma solução que para eles é eficaz o diálogo porque a gente leva uma, tem uma relação transparente verdadeira e eu procuro entender ele porque eu já fui adolescente um dia então às vezes eu tenho que voltar na minha adolescência para poder entender um pouco a vida dele um pouquinho a gente é bem eu converso bastante nós somos bastante amigas né, eu jogo bem limpo com eles, né, eles são cientes de tudo que acontece, que passa, tudo que eu ensino eu tento aplicar a eles, né, tudo que eu aprendi, né, porque hoje é bem mais fácil né, da gente estar tá conversando. E nada melhor do que eles, os adolescentes, para explicar a importância do diálogo com os pais. Na roda de bate-papo, os jovens de 13, 14 e 15 anos contam a experiência vivida dentro de casa. A minha relação é ótima, minha mãe explica sobre tudo para mim, principalmente sobre o namoro, que é para mim estudar primeiro, fazer uma faculdade, depois procurar um namorado porque para me prevenir se eu for fazer alguma coisa eu acho isso muito importante porque às vezes a gente tem uma dúvida a gente não pergunta a gente acaba fazendo a coisa errada a gente tem que perguntar para fazer a coisa certa e não fazer bobeira e depois se arrepender a gente sempre conversa sobre muitos assuntos inclusive papos da escola né eu sempre conto para eles o que acontece e eles também me chamam para conversar sobre outras coisas também Criar um bom relacionamento com a própria família é como escolher uma boa roupa para uma viagem longa. Você vai ter certeza de que a, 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 você vai ser beneficiado. A sua viagem, a sua vida vai ser muito mais fácil. É muito importante confiar nos pais. É por mais difícil que seja, né, talvez procurar ajuda em outras figuras dentro da família para orientar esses pais. Mas por mais difícil que seja a situação, os pais, a não ser em casos muito raros, são sempre uh, os mais indicados, os que os que vão amar com mais pureza os próprios filhos, os mais indicados para dar opinião uh, para para uh, até analisar a situação porque são os que mais conhecem vocês, né? São seus pais, são, são aqueles que sabem cada detalhe do que aconteceu na existência de cada um, né? Até até chegar à adolescência. Muitos jovens confirmam que têm dificuldades de dialogar com os pais. Eu não converso muito com eles, é, eu não tenho um diálogo muito aberto com eles. É, quando eu tenho dúvida, eu não tenho com, com o que ocorrer com eles, né? Falar, porque eu tenho muita vergonha. Aí, eu às vezes, eu falo com o um amigo, a coisa assim. Muitos, por medo, não conversam e deixam dúvidas que mais tarde resultam em acontecimentos inesperados. Ah, eu acho que foi o um medo, né? Medo das reações, da reação dos meus pais, de falar e eles dar uma bronca ou... Coisa assim, eu acho que foi por isso, o medo do diálogo com eles, que eu acabei engravidando cedo, jovem demais. Segundo a psicóloga Laura Barreto, a fase é de um renascimento marcado pela revisão de tudo o que foi vivido na infância. É muito importante ressaltar que a adolescência também reflete o que, eles foram, o que foi vivido, o que eles vivenciaram na infância, né? Uh, na infância, uh, ainda se pode colocar uh, em termos de, de ordem. É, é, as crianças precisam disso. Eu, eu mando, eu dou uma ordem para uma criança. Não pode fazer isso, né? colocar limite de uma forma mais, mais exigente. Fase onde o jovem constrói a nova identidade e passam a conhecer e afirmar o seu lugar no mundo.